esse diálogo foi consequência imediata, direta da exposição. E a nossa expectativa é que o interesse maior fosse a exposição principal, quando, na verdade, o interesse foi muito grande pela questão dos deslocados ambientais. Estamos falando de mobilidade humana e o facto da não preparação, da falta de resiliência das populações, situações que podiam ter sido evitadas ou mitigadas por falta de adaptação, elas tiveram como resultado deslocamentos de milhares de pessoas. E hoje meu papel aqui foi apresentar para a OIM a pesquisa que ela desenvolveu juntamente com a Resama, né? A gente foi o ponto focal aqui no Brasil, uma pesquisa que trouxesse evidências da vinculação entre mudanças climáticas e movimentos migratórios. E a gente fez uma perspectiva próxima a Manaus e você teve um movimento muito grande de saída dessas pessoas da localidade, de um bairro chamado Rumo Certo, em Presidente Figueiredo. Eles saem para Manaus, saem às vezes até para a sede do município de Presidente Figueiredo e até Boa Vista, ocorreu alguns casos, e muitos deles não têm retornado. Há uma desistência daquela área. Escolas, por exemplo, você tinha uma estrutura escolar que chegou a atender 600 alunos e que baixou para 180 alunos. Então você percebe um efeito bastante sintomático disso daí.